Em tempo de pandemia, iniciativas que beneficiam as famílias mais carentes de um município são sempre bem-vindas. Aqui no município de Campos Sales, a Associação Comunitária do Guarani há muitos dias vem desenvolvendo esse trabalho com parceiros, amigos de outros estados e também aqui do município de Campos Sales. Muitas famílias do município de Campos Sales vêm sendo beneficiadas através desta associação que vem fazendo um grandioso trabalho nessa comunidade. A gente fica feliz, né? Porque eu tenho dois filhos, eu sou uma mãe solteira e a gente fica feliz por receber essa cesta, porque vai ajudar bastante, porque eu não estou trabalhando no momento e eu agradeço bastante. Uma iniciativa assim sempre é bem-vinda, né? É, com certeza. Nós estamos vivenciando, né, um momento muito singular, né, para esse atendimento às famílias. A Associação Comunitária do Guarani, ela atua no município de Campos Sales há mais de 30 anos. Nosso papel, nosso objetivo é atender as famílias que encontram-se em situação de vulnerabilidade social. Atualmente, nós temos aproximadamente 400 famílias que são atendidas pela Associação Comunitária do Guarani nos diversos bairros do município de Campos Sales. E nesse momento de pandemia, onde a gente percebe a necessidade, né, a necessidade urgente da associação chegar junto a essas famílias. Então, desde o início dessa pandemia, que a associação tem buscado fomentar a capacidade de resposta, né, ao enfrentamento da pandemia junto a essas famílias. E com isso a gente tem feito, a gente não tem parado, né, a gente está sempre na organização, a gente suspendeu nossos atendimentos presenciais, mas nós estamos fazendo os atendimentos de forma remota, através de WhatsApp, sempre em contato com essas famílias. E dentro desse contexto, desse trabalho socioeducativo, informativo que a gente está prestando às famílias, a gente também conseguiu, através de parcerias, a aquisição de cestas básicas, né, para que a gente pudesse também reduzir os agravos sociais que essas famílias estão enfrentando durante essa pandemia. No mês de maio, a gente aprovou um projeto com Criança Esperança, onde na oportunidade desse projeto foram contempladas a aquisição de 150 cestas básicas. Então nós fizemos mais um processo seletivo de mais 150 famílias que encontravam-se em situação de vulnerabilidade social para que a gente pudesse distribuir essas cestas básicas. Porque a gente também, né, tem atentado para todas as recomendações, né, da Organização Mundial de Saúde, evitando aglomeração. Então a gente entra em contato, chama de 10 em 10 famílias. Junto a esse trabalho da entrega da cesta, a gente também já faz esse trabalho educativo, né, dando as orientações, fomentando essa questão do ficar em casa, né, do evitar sair só necessariamente, né? Só quando necessariamente. Nós também, junto a essas cestas básicas que nós estamos distribuindo hoje e amanhã, nós também estamos distribuindo EPIs, que são as máscaras, né, individuais, e estamos distribuindo também álcool gel, né? Então cada família, além de receber a cesta básica, ela está recebendo os produtos álcool gel e máscaras, né? Máscaras caseiras. E junto à cesta básica também uma bandeja contendo 15 ovos. Então é uma cesta básica que dá para prover temporariamente, pelo menos por uns 15 dias, né, o sustento da família e reduzir, como eu já coloquei anteriormente, esses agravos em consequência dessa pandemia que a gente não tem noção, né, até quando ela vai se estender. E assim, Eli, é importante também salientar que a associação ela recebe também doações de pessoas físicas, doações de pessoas jurídicas. Então isso não impede
Nós temos nossos canais aí no Facebook, temos o Instagram, né, temos o WhatsApp. Então, assim, a gente faz assim, esse apelo, né, esse convite. A gente percebe que nesse período de pandemia, a sensibilidade, né, da população, ela fica mais aflorada. Então, embora a Associação Comunitária do Guarani esteja atendendo, mas a gente também tem percebido outros órgãos, igrejas, pessoas privadas, né, assim, pessoas individualmente fazendo a sua parte. Eu acho que isso é um resultado assim, bastante significativo e que traz uma diferença para a nossa população. Então, você que é do município de Campos Salles, empresário, você que pode ajudar, certo? Entregue também a Associação do Guarani, que ela vai entregar certamente a uma família carente que necessita muito de receber, certo, uma ajuda nesse momento tão difícil. Muito obrigado pela sua participação, Cícera, e parabéns. Eu agradeço mais uma vez, né, também você estar aqui nos acompanhando nesse momento. Eu acho que é muito importante essa prestação de conta. A imprensa, né, está tendo conhecimento do que realmente está sendo feito. Eu costumo dizer, cada financiador que nos ajuda com determinada alimentação ou com um vidro de álcool gel, ou uma família que chega, oh, eu quero contribuir com isso, isso é de suma importância e isso vai fazer um diferencial na vida das famílias. E eu havia esquecido há pouco também de citar, nós recebemos essa semana também produtos do Programa de Alimentação Alimentar do PAA. Então, assim, beneficiamos também quase 30 famílias com esses produtos, né, que foram entregues à instituição. A instituição faz parte da rede socioassistencial do município e com isso tem um convênio, né, uma parceria, e a gente recebeu essa semana esses produtos. Também já tiramos as fotos, prestamos conta, fizemos, né, a nossa entrega também às famílias. Então, muito obrigada a você mais uma vez também por essa parceria e por estar junto, né, acompanhando aqui o nosso trabalho. Que venham mais cestas básicas, que a gente possa ajudar mais comunidades, que a gente possa ajudar também muito mais famílias. Muito obrigada.